Agora a gente vai para o Vale do Mucuri para conversar com o Fantoni Pesso, que tem informações de mais um assassinato na cidade de Nanuque. Opa, a gente vem falando de Nanuque aqui. Dessa vez, foi na manhã dessa quinta-feira, conhecida como hoje, né? Uma discussão acabou em morte. Como é que foi esse caso, Fantoni? Bom dia para você, meu amigo. Bom dia, Nicomedes. Bom dia a todos que nos acompanham pelo Balanço Geral. Nicomedes, dois colegas de trabalho, presta bem atenção, dois colegas de trabalho participavam de uma obra de reforma em uma quadra na cidade de Nanuque quando começaram a se desentender. E aí, do atrito verbal aos ânimos mais exaltados, uma das pessoas se apoderou de uma ferramenta de trabalho, uma marreta, Nicomedes. É isso mesmo. Uma marreta e golpeou o colega. A vítima, o Vanderlei Ferreira, de Sá, de 41 anos, morreu no local e o suspeito fugiu. Ele está sendo procurado pela polícia. A polícia ainda não deu muitos detalhes a respeito dessa situação. Mas, segundo informação, uma das possibilidades é que os dois tenham tido um desentendimento. O que causou o desentendimento a ponto de que um se armou com a ferramenta de trabalho e golpeou o outro, ainda não foi informado pela polícia. Nós vamos aguardar, Nicomedes. Então, esse é um crime que foge completamente àquela regra do que normalmente a gente tem divulgado aqui em relação a tráfico de drogas. Então, é uma questão de desentendimento entre dois colegas de trabalho, Nicomedes. Aqui, Fantoni, sobre os homicídios aqui de Valadares e dizendo a respeito desse histórico, né, dessa narrativa que envolve a violência, envolvimento com drogas, disputa por território. E você acaba de dizer, né, vez ou outra acontece isso aí, o caso de uma discussão. São dois colegas que chegam para trabalhar, como a gente chega aqui. Bom dia, a turma do turno da tarde, boa tarde, boa tarde. Quem é do turno da noite, boa noite, boa noite. Deus abençoe nós, vamos para cima. E aí, o Galo foi pentacampeão. Cruzeiro perdeu, seu Cruzeiro, aí tem aquela gozação, uma brincadeira, coisa de colega de trabalho. Rapaz, tô devendo demais, minha conta de energia tá atrasada. Nossa, você não consegue me emprestar um dinheiro, não? Faz um pix pra mim aí, quando chegar o pagamento. É conversa, relação de colega de trabalho. Uns se tornam amigos, né? Amigos que levam pra vida toda. Veja que passaram colaboradores aqui no Sistema Leste de Comunicação que não estão aqui mais com quem eu tenho uma relação de amizade, de afeto, né? Alguns se tornam amigos. Mas também, alguns colegas, Fantoni, se tornam inimigos. Se tornam inimigos. Aí, por causa de um desentendimento, um instrumento de trabalho, que é uma marreta usada para quebrar concreto, quebrar alguma coisa. É uma ferramenta até robusta, né? Muito pesada aquilo ali. Aí, de posse daquilo ali, termina com a vida da pessoa. Colega de trabalho. Olha a guerra que virou.